eu comecei com uma forma de brincadeira em casa, assim, sempre meu pai mantinha um ateliêzinho em casa, e aí eu comecei a brincar com o barro e fui começando a moldar, e aí começou o meu interesse pela arte. E até hoje eu estou fazendo sempre nessa área de arte e gosto muito. Eu sinto muito prazer em fazer isso. Eu gosto mais de fazer a linha de artes plásticas, assim, que prima muito pela criatividade, né? É essa área que eu gosto mais de fazer, porque relaxa também, é muito bom. Os meus trabalhos que tem mais saída é mais os trabalhos comerciais. Os utilitários, assim, para restaurante, para decoração. Comecei com meu pai com 9 anos de idade, na cerâmica do Dr. Gioia. Meu pai trabalhava como manilheiro. As primeiras peças que eu comecei a fazer foi manilhas, que hoje em dia está em extinção por causa dos canos PVC. E a minha trajetória sempre foi a arte. Em confeccionar panelas, esculturas como essa que vocês estão vendo aqui. E artes plásticas também inserida dentro da própria cerâmica. Quero dizer para vocês que eu tenho muito orgulho de meu pai, da minha avó, dos meus tios, que sempre trilharam por esse caminho de. Sou filho de Juazeiro, no Ceará, e comecei a trabalhar com arte desde a minha infância. Eu costumava fazer meus brinquedos com madeira, com papel, e depois tive a oportunidade de trabalhar com argila num curso, me encontrei e até hoje continuo trabalhando com argila. É uma das fontes de inspiração assim do meu trabalho foi a criatividade de minha mãe, que minha mãe costura, minha mãe faz bordado, minha mãe ela sempre trabalhou criando, fazendo alguma, assim, a maior parte da vida dela ela trabalhou autônoma. Principalmente utilizando a criatividade, fazia qualquer bolsa que visse numa vitrine. Então eu vejo assim que essa coisa vem muito também da influência que eu tive vendo minha mãe trabalhar. E aí conheci Silas, conheci Sadraque, eu fazia trabalho manual, escultura manual, e Silas, Sadraque, seu Plasto, fazia peças no torno giratório. E a gente fez essa amizade e há mais de 25 anos que a gente trabalha junto. E de arte, a gente está fazendo essa exposição, 30 anos de arte, para mostrar um pouco da experiência desse tempo, certo? Homenageando Plácido Soares, que foi um grande incentivador desse grupo, pela simplicidade dele, de repassar os conhecimentos dele. E a gente não pode esquecer uma peça importante nesse grupo, que é Dilso Rocha, que a gente ainda praticamente menino, Dilso desenhava e eu esculpia. E aí a gente foi formando essa união e hoje a gente tem assim esse convívio, um convívio muito bom de um ajudar o outro, de passar momentos bons e já passamos momentos difíceis também, mas esse trabalho permanece. Outra coisa que eu gosto muito nas artes é através da arte contribuir com o meio ambiente. Eu faço peças com garrafa, com papel, com jornal. Então tem sido assim difícil, na verdade, não é uma vida fácil ser artista no Brasil, na Paraíba, mas eu acho que assim é essa união, esse trabalho de um ajudar o outro, né, de receber essa experiência de Plácido que a gente está até hoje aqui e vamos continuar expondo e produzindo e levar a nossa arte para o Brasil e para o mundo, para onde for preciso. Acredito essa minha tendência para as artes e pela arte a meus pais, porque são pessoas muito habilidosas. E quando criança via meu pai desenhar, isso evidentemente fez com que eu me interessasse pela pintura e pelo desenho. Em 82, fiquei sabendo que havia um curso de desenho e pintura no antigo Museu de Arte, o MAC, situado ali no Parque Evaldo Cruz, conhecido por Açude Novo. E lá chegando para fazer um curso, encontrei Luiz Faria Barroso, José Faria de Orós, Anfos Pombos, Humberto Lopes, Lassé,
o antigo Rocha e Batista Sete, que também na época já pintavam. E desse convívio com esse pessoal, naquele momento, Campina entrava numa efervescência cultural muito boa. Principalmente, eu estava começando. E dali, o Museu de Arte, naquela época, ele não servia apenas como encontro das pessoas que desenhavam e pintavam. Pessoas que faziam música, pessoas que faziam teatro. O próprio Álvaro Fernandes, na época, fundou o Grupo Renascer. Humberto Lopes, mais tarde, fundou o Quem Tem Boca é para Gritar. E o tempo foi passando, vários movimentos foram encabeçados aqui em Campina, como o Arte Somos Nós, ou Vamos Colorir a Cidade. E minha praia, na verdade, era o desenho e a pintura. Mas aí, morando, nascido e criado em José Pinheiro, da amizade que fiz com Hermógenes, que foi um dos articuladores do Grupo Argilas, fui convidado a participar do grupo, que já participava ele, Silas e Sadraque. Eles eram ceramistas, trabalhavam com esculturas e eu não dominava essa área ainda. Mas o convívio com o grupo, lá se vão mais de 20 anos, eu me interessei pela cerâmica, hoje produzo esses trabalhos aqui, algumas esculturas são minhas. E a união, como já foi dito, a união, na verdade, a interação e a socialização de experiências fez com que, durante todos esses anos, muitas coisas juntas já fizemos. Cenários, vários tipos de trabalhos, principalmente também na área ambiental. E eu acredito que o grupo ele se solidificou e se fortificou exatamente por essa união e por essa troca de experiências, já que cada um domina, tem seu estilo próprio. E sem contar que nós tivemos uma participação muito ativa, muito direta, no que diz respeito a nos incentivar e repassar tudo aquilo que já sabia, que é o mestre plástico, né? Tudo que nós sabemos na cerâmica, praticamente agradecemos a ele. E espero que o grupo ele continue, ele nunca acabe, porque viver de arte é difícil, mas quando se junta duas ou três pessoas com o mesmo objetivo, aí as coisas se tornam bem mais fáceis. Eu sou um artesão, já estou vem há muitos anos que eu trabalho nesse ramo e tenho muita experiência nesse trabalho e gosto do trabalho e faço com vontade, com desejo de trabalhar, de fazer, de aperfeiçoar. Desde menino que eu tenho esse plano de trabalhar com cerâmica e fui procurando aperfeiçoar o quanto eu pude. E aí as coisas foram se instalando, foram se estabelecendo e melhorando o trabalho. E aí eu cheguei a uma conclusão de que a vida com o trabalho é de grande importância na vida das pessoas. E por aí eu fui traçando essa ação. E até os dias de hoje o meu trabalho tem sido esse mesmo, de desenvolver o artesanato. Eu aprendi com meu pai. Meu pai, ele também trabalhava nesse trabalho e eu aprendi e continuei a fazer o trabalho mais ele. E por aí foi. Até hoje eu sou um artesão já bem estabilizado, né? Mas não estou usando mais, porque também não estou precisando mais de usar isso. Mas que eu pude, fiz e sei, soube fazer, e isso me foi muito bom, muito satisfatório. Eu me senti muito bem com isso. E por aí agora, né? Por aí vai. E há quantos anos o senhor faz cerâmica? Há mais de 50 anos. Há mais de 50 anos, viu? É que eu faço o trabalho de cerâmica e tenho me dado muito bem com o trabalho. E é isso. Vou
me aprofundando mais, só que eu já nessa altura não uso mais de atacar o trabalho, porque já os meus dias já estão muito avançados e eu estou cansado para esse trabalho. Né? Você está com quantos anos? Eu tenho 85 anos.